Teve outro chá? Não. Aqui. Contact with hostile. Chegando. É rápido, hein, meu filho? Que miragem. Não, não é não. Tá aqui. Usa. Tá os amigos que tá aí, ó. Shield grande aí? Achei. Energy ammo here. Nossa, eu preciso muito agora de um carregador ampliado, sabe? Pesado. Achei. Tem? Sniper stock here. Level 2. Dá o carregador pesado, hein? Turbo charge pesado, peguei. Isso aqui é pra você, Strike. Tem que ir atrás da gente, atrás da gente. Tem que ir atrás da gente aqui. Fechado, o pessoal tá marcando. Tá trocando aqui. Tem gente lá? Enemy spotted. Mais chifre. Tem gente ali, mano. Peguei mais chifre, deixei uma pince full. Vou subir no osso, cuidado aí, mano, pra não tomar. Pra não morrer. Dá tiro não, mano. Vamos ver como os caras primeiro. Embaixo da gente, que tem? No telhado. Ali. No chão. Eu vou entrar em minha ult. Vem pra lá. Escondido.
O outro tá lá em cima. É outro squad. Tem squad em cima. Tá aí, que você? Recua. Recua que eu tô. Vou dropar em toi. Drop. Tem que subir no morro. Eu tô longe. Tô longe. Recua. Recua, tá é. Vai em mim. Vai matar. Ele tá me eliminando. Ele não mata eu. Tá. E ele? Levei os dois. Tá com shield lendário. Me revive lá, mano. Tem um bagulho de dar spawn perto. O revivor já pega a porra do loot lá, mano. Já estamos 100%. Tem gente pra cidade, só. Tem gente pra cidade aí. Tô vazando, filho. Todos squad. Isso de bala pesada. Você vai pra cidade, hein? É, eu vou lá pegar o loot rapidão, mano. Tem aqui com ele, pegar o loot. Uhum. Vem comigo, tem um loot bem aqui, ó. Tem um loot bem aqui pertinho. Ó, esse sniper aqui, ó. Peguei o sniper lendário. Tem um drop também, vocês viram aqui já? Já usei. Ouço, não é safe não, viu, guys? Safe tá pra cá. Puxou nas casas. Três esquadrões. Recua aqui. Tem aqui. Vou pegar meu loot, mano. Tem que pegar. Tá minha data. Se eu morrer, não preciso me levantar não, mano. O cara tá aqui no meu luxo também, velho. Filha da puta. Recua. Boa, rapaziada. Boa. Joga demais, meu irmão. Valeu. Cara, essa sniper é muito roubada. Essa arma é muito roubada, meu irmão. Flatline.